Fala, Sofia. Beleza? Tá tentando desmutar meu microfone. Corona é vida, né, cara? Também acho. Ah, agora acho que foi. Oh, tava falando à toa. Não sei se tu ouviu, Sofia. E eu tô tentando abrir essa cela aqui, eu não consegui, ó. Ela abre pela metade. Ó. Tá vendo? Sabe como é que faz pra abrir tudo? E como sair. Tem como sair com a Luca da prisão, né? Isso eu também não sei não, tu pode me mostrar? Tem um equipamento ali, ó. Coloquei isso. Ah, vai reviver o bonequinho. Tem que esperar o GIF pra ser morto? Ali na cela, você tá falando? Que doideira. Caraca, não sabia disso não, mano. Tá falando. É, porque ele. Eu fui julgar. É, condenado à morte, né? Tá esperado na cela. É, eu posso voltar. Vou resetar aqui. É. Load. Vamos de novo. Eu tô no comecinho mesmo? Vou jogar desse jeito, nunca joguei assim. Vamos lá, então é só esperar aqui. Eu vou acelerar o tempo. Bom dia. Vamos lá, levá-lo para o seu lugar de execução. Oh, que maneiro. Maneiro, cara. Mesmo você sendo inocente, você é preso. Pois é, cara. Até doido. Tá na vida, eu também acho, cara. Pô, joguei isso quando era pequeno, vem meu irmão, cara. Olha o cara rindo de mim ali. Melhor RPG, também acho. É fita original. Tem ainda fita? Caraca!
Que da hora, cara. Pior que uma fita dessa aí, tipo, deve ser extremamente valorizada, né? Nossa, vou perder a cabeça. Desafiamos a guilhotina. Diga algo. Que maneira, o Luca apareceu, mano. Tem que salvar. Que diabos é você? Sai da frente. Toma, idiota. Cara, você chegou já atirando. Então, o que acha do meu som Q38? Caraca, da hora. Vamos embora. Vou pegar um itemzinho aqui antes. Ponto de bronze. Vou pegar aquele negócio ali também. Esse chicote, acho que é só decoração mesmo. Salvá-lo? Sim. Salvou, sou Fritz. Meu pai gerencia uma loja em Truz. Aparece lá quando quiser. Que da hora, cara. Nunca tinha jogado essa parte de RPG, mano. Então. Desmaiado, beleza. Achei um médio tônico. Esse de abrir o corpo dos outros soldados. Consegui me esquivar? Ah, tá. Morreu. Não morreu. Tem que estar na parte de cima ali. Como é que vai lá? Tem aqui. Antes de sair aqui, eu vou dar uma olhadinha lá embaixo. Provavelmente por eu ter salvo o filho do Fritz, né? Fritz. Ele vai me dar alguma recompensa. A loja em Truce. Mas eu vou dar uma olhada lá. Lá na frente aparece, né? Ah, na frente. O bom é que eu tô jogando de novo Chrono Trigger, porque eu joguei, caraca, eu era muito pequeno. Eu cheguei a zerar. Aí, agora eu esqueci, tô lembrando. Eu lembro que acho que nessa parte aqui a gente mata um robozão, sei lá. Ah, tá aqui, tá errado. Se não me engano, ele e a esposa, eles estão replantando a floresta. Aí, peguei as coisas. Toma. Aí você deixa um robô no passado e pega ele no futuro. É, então, eu acho que uma parada dessa mesmo. Eu achei que eu tava preso. É aqui mesmo. Pô, tinha que ter algum macete pra abrir isso aqui, cara. Não abre 100%, pô. Enfim. Dá uma olhada aqui também. O que que tem aqui? Volta praticamente pro mesmo lugar, né? Acho que não, deixa eu ver. Aqui é como se eu estivesse descendo o castelo. Bastante item.
Então você é o fujão. Agora vem um Brutamontes aqui. O Minicrone. Essa arminha da Luca pensei que fosse ser mais forte, pô. Nossa, me deu um de dano. Ele veio pra minha vida. Tá dando mole aqui, não tava vendo minha vida. Agora morreu. Foi? Matei? Não matei ele. Não me pagam o suficiente. Ele foi embora. Da hora. Aqui onde eu tava explorando com ele antes de resetar. Microusado, pronto. Ver se eu consigo abrir aqui. Ele não abre 100%, cara. Usar. A trilha sonora do joguinho também é bom demais, né? Pô, me amarro em Chrono Trigger. Dá pra ficar farmando o item ali, hein? Viu? Eu tinha atacado ele, ele dropou um item. Agora ele dropou de novo, o mesmo item. Tocou o tema do Frog na abertura das Olimpíadas. Puta que pariu. Aí sim, mano. Sério que tocou, cara? É porque foi no Japão, né, pô? O jogo feito por japonês. Da hora, eles devem ter colocado um tema de videogame mesmo. É a Square Enix, não é isso? O da empresa. Fez o Chrono Trigger? Não lembro agora. Nossa, tá aqui errado. Ah, agora tá aqui o que fechou. Toma, nossa, 400 de dano que eu dei. Um abrigo. Abriu tudo. Este cara aqui. Eita, a caveira só. O cara morreu ali. Parecia que ele ainda tava vivinho ali, mano. Tentei salvar. Já tava na caveira. Mas vamos ver essa abertura das Olimpíadas. Apesar de ter sido muito nostálgico, né, cara? Ué.
Peraí, como é que eu falei esse rolê aqui? Fala de madeira ainda. Entendi muito isso aqui não. Vou ver aqui. Deixa eu aqui mesmo. E devo jogar pra. Ah, tá pra descer então. Aqui não deu pra subir, então é pra descer. Interessante. Tá vendo? É aquilo que eu não tinha conseguido abrir, pô. Olha, isso aí eu tô desvendando agora. Na época eu não tinha conseguido nada disso. Aí, ó, tá vendo? Aquilo que eu não tava conseguindo abrir, tá vendo? Nossa, viu? Tem 15k de grana. Uma espada longa. Agora vai. Será que eu consigo subir? Vamos lá. Ah, não tem como. É o limite. Peguei bastante grana ali, cara. Passar por ali de batidos, vou ficar matando no direto. Uma passagem pra cá. Tenho a impressão de que tinha. Vê esse papel aqui que tá escrito aqui. Um documento secreto foi deixado no chão. Ele é sim. Ao supervisor, manual do dragão tanque. A cabeça restaura o HP do corpo. Cabeça restaura HP do corpo. Ela tem um escudo que previne ataques de luz ou de fogo. Ataque de luz ou de fogo. Se a cabeça não for derrotada, o tanque será invencível. Acho que tem a ver com aquele robôzão. Salvar aqui. O boss da ponte, é, pode crer, né? Então tem que primeiro destruir a cabeça mesmo. Ele aparece agora? Agora não. Hã? Lembrava da. De como era, né? Avante dragão tanque, acabe com eles. Tá, então não adianta dar dano de fogo nem de luz. Tá, ataque físico mesmo. Vou ficar só na cabeça. Técnica hipnose, não sei se serve. Tá na cabeça dele. Super ataque na cabeça. 32. Sei lá, o super ataque não funciona. Se alguma coisa de. Um ataque
assim, dá bastante dano. Ih, morri. Não deu nem tempo de usar. Morri. Vida mãe, mano. Bem que eu salvei. Físico na cabeça, né? Eu vim com a life baixa. Bom, vou carregar de novo aí. Bem que eu salvei bem ali na paradinha. Não sei se eu acelerar volta alguma coisa. Ah, ele volta nisso, beleza. O julgamento. Físico na cabeça, vou dar só porradão agora. Mas antes eu vou curar minha vida. E tem. Vem aqui, peraí. Quanto que eu tenho de life? 42, 142. Ah, fui com a life baixíssima. Baixíssima. Bem um teco já era. Agora tá tranquilo. Deixa eu acelerar um pouquinho essa parte aqui. Tá. Ele tinha um dano da hora, né? Praticamente o dano da Luca ele não toma, porque ele cura. Acho que eu vou com os dois ataques desses só. Imagina um remake de Chrono no estilo FF. É a Final Fantasy? Acho que é o sonho de todo nerd. Esse é da hora, né, cara? Apesar de que eu nunca. Nossa, dei o dano crítico. Nunca joguei Final Fantasy, cara. Até meu camarada que me acompanha aqui na live também falou que, pô, já jogou e chegou até me falar qual que é o melhor. E até hoje eu não joguei. Eu vi que fizeram um remake do. Como é que fala o nome do jogo? Secret of Mana, já jogou? Secret of Mana é muito top, cara. Pô, da hora, mano. Esse atropelo que ele dá é o pior. Que eu não estou te dando. Tem que gastar um turno praticamente de cura. A gente fala que Final Fantasy VII é o melhor, mas eu prefiro o 6, que é o 3 ocidental. Ah, tem essa parada também de ocidental e oriental? Ah, não. Tem que usar um tônico mais forte. Morri. Eu não lembro, mas eu joguei, se não me engano, Legend of Mana. E não Secret of Mana. Eu não sei se é a continuação, mas eu joguei o Secret of Mana. É muito top. Ah, não! Morri, mano. Ah! Vou distrair. Vou acelerar de novo. Eu tinha que ter gastado uns.
Deixa eu dar uma olhada aqui no. Os itens primeiro, se tem algum que reale mais. Reviver, cura. Ao reviver, se um só tivesse morrido, curava. Cura, túnica. E essa cura aqui? Ah, tônico médio, pô. Eu tenho usado esse. Olha. Um só rela tudo. Memória. Decretos de legendas são franquias diferentes, né? Ah, pode crer. Eu nem sabia que tinha esse Legend of Mana, hein? Vou dar uma pesquisadinha depois, hein? Caiu no 2 nos Estados Unidos, aí no Japão continuou. 3, 4, 5. Aí depois voltou pro Ocidente, o 6, mas no Zeo saiu como 3. É, teoricamente é. É a continuação, né, dos Estados Unidos. Então você fala que o 7 é o melhor, né? Acho que pra você. O 6. Tá. Depois eu vou dar uma olhadinha. Vou jogar só o 6 mesmo. Ou como 3, né, no caso. Vamos lá de novo. A área aqui é do Super Nintendo, pode crer. Ah, então eu vou baixar, pô, aqui. Até hoje, se mover até hoje mesmo, vou baixar. Caraca, o bicho me aloprou aqui. Eu vou ter que reviver. Vou usar esses aqui primeiro que eu tenho. Eu vou usar aquele que cura 200. Pelo menos destruir a cabeça dele primeiro, que eu fiz. Ah! Tô tendo lugar errado. Mais um ataque. Depois o Red Tonic, senão eu vou morrer. Aí, tirou a cabeça. Agora o Red Tonic. Acho que ainda dá mais, dá pra dar mais um ataque. Agora mesmo, Tony. Tá atrapalhado. 200. Mesmo, Tony. Não vou morrer. Agora é só rajadão de novo. Não sei se eu dou um. Fala, meu camarada! Pegando um cronozinho, hein? A Josefia tá me passando umas dicas aqui também. Tô jogando de uma forma diferente, como eu não tinha jogado ainda com a Luca. É. Combo.
Até que acabou que eu tô sem mana. Ah. Me arrisquei aqui. Pra poder curar. Se me der um combo, eu tô lascado. É de forma aqui. Belezinha, diabo. Aí destruí a roda. Aí. Caraca, pode crer, mano. Me lembrei. Esse bicho a gente acha mesmo no futuro, cara. Esse bicho não, esse robôzão. Eles o venceram. Rápido, conserta aí, mano. Ah, tá sacanagem como consertar, mano. Obrigado por terem feito uma ponte de humanos. Não lembrava dessa figura não, cara. Que da hora. Deixa eu ver aqui. Eu passei direto aqui, tinha esse mundo aqui. Tem uma caixinha escondida ali. Estão indo tirar do nosso caminho. Tá bom. Contrapando a gente. Te contrapando. Para. Precisa nada. Não sei se é você que tá falando baixo. A sua voz tá ganhando. Ah, tá, peraí. O jogo deve estar meio alto mesmo. Não sabe obedecer? Deixa eu botar aqui configuração de som. Vou botar 30%. Tava 40 e poucos. Claro. Parem aí. A chanceler aí, ó, brabão. Faça o que o rei ordena. Isso melhorou, John, o som. Quieta, princesa Nádia. O trono vem antes dos seus desejos. Não deixe de ser uma pessoa só porque sou princesa. Você arranjou ideias esquisitas saindo por aí. Não arranjei nada. Isso se chama bom senso. Princesa Nádia. Te odeio, vou embora. Ficou revoltado. Princesa Nádia. Vamos, Crono. É a Marley, pô. Não fiquem parados, sigam-nos. Meus bons. Princesa Nádia. Não os perca de vista. Tem saída. Certo. Eles não deixam passar mesmo não, né? Atrapando o caminho, cara. Futuro? Ah, é? Já é agora? Eu lembrava, mano. Não tem saída. Aquelas caixas misteriosas ali, ô... Ô, Sofia, tu manja? Pra que serve? Mas não sabemos para onde ele vai nos levar. Quando você energizar o colar. Tem essa parada? E daí? Este lugar fede. A Marley tá revoltada. Precisa Nádia. Isto é irracional. Vamos, Crono.
Ah, vambora então. Deixa eu só ver aqui então. Você fala o colar, você fala aquele da Marley, né? Que cai, né? Eles sumiram. Esse jogo é bonzinho, John. Vou botar esse vídeo também no YouTube, mano. Cara, quando eu joguei pela primeira vez esse jogo, eu fiquei pensando, caraca, onde é que eu vim parar, mano? É tudo diferente e tal. Aí o chanceler. Pera aí. O chanceler nunca nos encontrará aqui. Mas onde nós estamos? Tudo aqui parece tão avançado. Como se fosse outro mundo. É a mesma imagem, não é? Da caixa misteriosa, isso aqui? Interessante. Bonzinho, até hoje considerado um dos melhores RPGs já criados. É, eu fui meio. Como é que eu posso dizer? Isso mesmo, o lacre. Pode crer, né? É um bonzinhozão. Eu me lembro que, tipo, os seres humanos. Ah, esse aqui eu acho que foi o Lavos, né? Que destruiu, né? Que maneiro, cara. O Lavos destruiu a terra toda, né? TR-Tran. Aqui de onde a gente veio. Ebangor. Falou, o que é isso? Fim dos tempos. Laboratório 16. Tá, então a gente veio daqui mesmo, tá certo. Esse chama Bangor. Vou morar aqui embaixo primeiro. Tenta jogar, Djalma. Vale muito a pena, cara. Esse jogo é muito bom. Apesar de que, eles fazem um remake assim também, que nem a Sofia falou. Aí espero pra jogar o remake, cara. Vai ser sensacional, mano. Tem dinheiro? Fala que não. Não tem nada pra você. As pessoas tudo passando fome. Vou deixar comida no Domo Ais, a Noroeste. Mas antes terão que passar pelo Laboratório 16. As criaturas de lá não reagem a armas e espadas. E gostei de Dragon Ball por você jogar Crono. Se você procura por comida, esqueça. Domotruce? Não conheço. Aqui é Domotran. Desculpa, gente. Reino? O que você está falando? Isto é um Enertron. Segundos dentro dele equivalem a horas de sono, mas você permanece com fome. Não sei, sim. Você continua faminto. A versão é do Game Boy Advance. Tem versão do Chrono pra Game Boy Advance? Não sabia não. Igualzinho esse daqui, tá falando? Nem sabia. Até pra Steam. Não, eu vi que não é pra Steam, tem lá. Eu falei, ah, eu tenho aqui o emulador, cara, do Super Nintendo, não vou nem pegar. Mas é melhorado um pouquinho o gráfico? Deve ser, né? E num baixo valor, né? 50 pila, cara. Ah, né? Sim, deixa eu ver. Medo do remake. Acho que aquele pássaro verde ali cura todo mundo. Pássaro não, é tipo uma planta. Depois fizeram com RE3. O que é RE3, mano? Resident Evil.
É isso. Não só adicionado umas dungeons e as animações que saiu na versão bugada do PlayStation. Ah, pode crer, isso mesmo. Ah, é aquele do PlayStation, foi o Chrono, foi outro até nome, outro nome até, Chrono. Esqueci, cara. Nome meio aleatório, sei lá. Da mãe tá me roubando tônico, cara. Chrono Cross, isso mesmo. Peraura. Ah, cura o pessoal aí, ó. Nem me lembrava disso. Técnica hipnose. Pronto. Já todo mundo hipnotizado. Botar o ciclone que eu acho que pega todo mundo. Vou pegar só em dois. Técnica. Vou botar um ataque mesmo. Ah, sai uma versão do Trigger pro próprio play. Laura, não sabia não. Botar uma técnica dupla? Não, se super aura só cura. Super ataque, vou botar aqui esse aqui por exemplo. E esse aqui eu coloco. Ataque normal. Ciclone. Pega meu dois? Um milhão. Eu vou pegar os dois, pô. Morreu. Esse bicho aí eu tenho que gravar o padrão dele, senão vai roubar meu tônico. Pronto, consegui. De novo esses bichos, mano. Aceleradinha aqui e atacar tudo no coisa. Pronto, mais fácil. Espada longa. Que acho que já tinha. Ele errou, mas se você matar ele, você. Dá pra atacar ele? Ah, filho da mãe, cara. Ele sumiu. Que lazarento, bicho escroto, mano. Era o ataque aqui também, pá, pronto, matei todo mundo. Tem um botão de correr aí, hein? Ah, é. É verdade que sim. Ainda bem que você falou. Você gosta de jogar quando alguém me dando dica, cara. Aqui também os ataques. Vou curar, eu acho que a. Não tô nenhum tônico, cara. Que bosta.
Esses bichos são fortes. Curar. Não, deixa ela pra mim. E ela. Caraca! Esse é dano elemental. É. Técnica de. Ciclone, deixa eu ver. Eu acho que ciclone é físico também. É, não adianta não. Com a Luca, que acho que tem chamas. Ataque, não. Combo. Super aura, ah, vou curar. Técnica de chamas. Aí, ligando. Item de curar. Tá bom, acho que pronto. Aí eu upei o level. Não adianta. Vamos. Técnica também não adianta. Aqui, ó. Vou curar então. Vou gastar um turno com ela só curando mesmo, porque. Tá mana também. Deve ter sec reta aqui pra mana. É. Vai ter cura mana. Então, mas. Tem é ter mana. Técnica de aura. Tá, dá pra atacar normal. Não vai atacar normal. É só a Luca mesmo. Pronto. De novo, maluco. Porque agora vai pegar nos três ali. Pelo menos dois. Só um. Técnica de aura. Técnica ciclônica. Provocação. Vamos ver se vai servir pra alguma coisa. Mata aquele bicho ali. Caraca, parece um rabanete com pernas. Me suga, mano. Pega minha vida e cura dela. Deu um dano razoável. Ciclone, super ataque. Técnica de provocação. Não lembro dessa técnica não. Morreu agora, né? Vai, pô, morreu. Técnica de provocação da Marley, mano. Aí passamos pelo laboratório 16.
Aqui é o Terres, esgotos, laboratório 32. Fiz essa montanha aqui, tem alguma entrada com alguma coisa? Acho que não. Estamos nos fins dos tempos. Eu acho que bem o fim dos tempos vai ser assim. Na moral, cara. Tecnologia pra caramba e todo mundo passando fome, mano. Doideira, né? Esse velhinho aqui, qual que é o do velhinho? Eu sou o dono, descendente do diretor desta central de informações. O porão é um grande computador e um depósito de comida. Mas não, nós não podemos chegar até lá por causa daquele guarda-robô. Uma lástima. Aí tá puto. Essa criancinha aqui atrás. Tem dinheiro? Ah, sim. Tem dinheiro? Bem, eu preciso mesmo vender essas coisas. Vender o quê? Comprar. Armas da hora, hein? Esse eu compro. Espero dropar de criatura. Vale a pena comprar ou você, filho? Não lembro se eu comprei. Cabo de ferro. Bom, enfim. Parabéns. O que veio do outro domo sempre dizia isso. Não tem passagem pra lá. Ah, tá, tem sim. E por aqui. Tem uma descida aqui. Vocês vão descer? Sim. Mas ninguém nunca voltou de lá. Beleza. Como é bom ver jovens tão bem dispostos. Tenham cuidado e voltem vivos. Beleza, é nóis, meu chapa. Esse console abre a passagem. Não podemos acioná-lo sem a senha. Tô andando pelas tubulações. Ah, aquele rato maldito lá, mano. Caraca, já cheguei logo no boss, mano. Ai, que legal. Executando. Mano, o que houve? Marne, vamos lá. Deve ter light pra cacete. Ataque Delta. Tô lascado. Nossa, dando bastante dano.
escolhi ali, mas acho que eu fiz uma má jogada. Foi. Agora já era. Tem cura. Acho que deu tempo de curar, não é possível, cara. O boss parece um Gundam. Caraca, maluco, eu tô morrendo full, mano. Reviver. Ele revive com 50 de life só, não adianta nada. Ai, ai. Praticamente estou gastando por não me curando. Não estou atacando nada. É que tem um super ataque. Esse pupan é esse ataque bravo aí. Corre de novo. Vou matar logo, vai. De novo, ó. Tô achando melhor pegar os equipamentos melhores. Aqui no minhas técnicas. Super aura para pastor aqui e colhe mais fogo. Olha pra espada e ataque. Adormece o inimigo. Corvilhão, segura mais fogo. Ataque combinado. Tripla. Ataque. Para a parte do HP, provoca. Para a parte do HP, acho que de todo mundo. Vou tentar pegar o equipamento melhor agora. Né? Minha tá escondida aqui, não é à toa. Ali algumas coisas aqui. Pô, mas tem uns equipamentos aqui que eu podia ter equipado. Tá. Ai, bosta. Agora vou vender tudo, comprar armas melhores. Espada de madeira, arco de bronze, broque de bronze. Bronze também. Espada longa também. Espada de aço também. Um ponto aqui de força. Interessante.
Velocidade mais um. Comprar tônico. Os bonequinhos roubaram tudo lá. Comprado para elas também. Agora acho que eu vou dar mais dano, pelo menos. Quero sim, e apanhar menos. Consigo matar o cara agora. Antes eu vou salvar pra não perder o tempo. Nem sei se tinha passagem pra cá. Não. Pra cá também não. Só pra cima mesmo, só pro norte. Vamos ver. Vou até salvar aqui, cara. O próprio aplicativo. Tipo, parte meio difícil, né? Dando mole, agora que eu me liguei. Tem que atacar os pequenininhos, pô. Tá dando maior, pô. Tô mole. Vou focar num só. Aí eles vão dar um ataque junto, pô. Agora eu não vou dar tomar aquele dano, um bravo. Bom, curei todo mundo. Técnica de... Vamos. Ah, não toma dano de alimentar, então tem que ser só físico mesmo. Super ataque.
ataque, não, técnica, provocação também não, ataque, só ataque físico, ataque, e vida, ah, nossa, como é que vai com o chão, não precisa ser físico mesmo, e gráfico. Bem mais fácil, cara, é só usar a estratégia, mano. Dando estratégia dá tudo certo. De novo esses bichos, mano. Porrada brava. Ih, morreu ali. Quase ficou com um de vida. Toma. Curou todo mundo. O bicho é forte mesmo, você é louco. Caraca, o maluco reviveu os bichos lá, mano. Vai atender pra caralho. Aí, pra destruir.
tá funcionando. Aí. Show. Vencido. Vencido. Toma. Deu 300 de experiência. Beleza. Pegar o pod level. E achei um maluquinho aqui. Que cheiro ruim. Tá tudo podre, a refrigeração deve ter falhado. Trono, veja. Quanto tempo se passou? Ele tá segurando algo, o que será? Deve virar uma caveira, provavelmente. Parece ser uma semente. Uma semente? E ela pode crescer num lugar como este? Uma velha folha de papel, seguinte anotação. O rato não é uma estátua. Ele sabe o segredo deste domo. Pera aí. Sabe o segredo deste domo? Não tinha um rato lá, cara. Eu não quis falar com ele. Ele está ali. Ele pode fugir. Corra com o botão B e pega com o botão A. Tá, beleza. Ah, demora. Nossa, o bicho é ligeiro, hein? Bicho ligeiro, mano. Da mãe, mano. Peguei. Eu desisto. Vou botar tudo vocês. Pressione e segure os botões LR e então aperte o botão A para abrir a passagem. É que é? Pressione e segure os botões LR e então aperte o botão A para abrir a passagem. Passagem. Não cometam erros ou se arrependerão. Vou ver qual que eu configurei LR aqui. Big Put N 4 R ou C R e A é um R e o A. Onde que eu vou mesmo? Aqui ele dá a dica do bicho. Tem algum item? Beleza. Consegui. tá. Isso. Ah, fiquei trapado. Ah, entrei na luta, não queria entrar não. Caraca, o bicho forte, mano.
encontrou um Mad Hatter. Central. Os computadores continuam funcionando. Se procurarmos no alterador do tempo, poderemos encontrar nosso portal. Aqui, achei. A leste é daqui. Pronto, acho. Grande lucro. Acho que você pode encontrar qualquer coisa com esse aparelho. O que esse botão faz? Ah, vai amar de fazer cagada. 1999 AD? Registro visual do dia de Lavos. AD? After Destruction, deve ser. Depois da destruição. Porra, 2000 anos depois da destruição, cê é louco. Ó o Lavos aí, brabão, ainda debaixo da terra. Destruição global como vai ser. O que foi isso? Lavos? Teve que destruir nosso mundo? Então estamos no futuro. Recuso a acreditar nisso. O mundo não pode acabar assim. Qual uma coisa que possamos fazer? Mudar a história. Qual o Crono fez quando me salvou? Sim, Luca. Certo, Crono. Eu acho que foi sorte termos sido trazidos pra cá através do portal. Crono, vamos? Certo. Crono, Luca, nós podemos fazer isso. Vamos aguardar e fazer uma pesquisa das atividades de Lavos no nosso período de tempo. Para o Domo Proto.
Ah, esses fantasminhas, cara. Dá um dano brabo. Voltaram. Bem, o que descobriram? Isto é, nosso futuro. E daí, cadê a comida? Conseguimos isto. Semente. Não sabemos até quando o Enertron suportará. Esta semente pode ser a única esperança. Vocês têm que viver assim como nós. Vocês são estranhos. São diferentes de nós. Acho que é porque somos sadios. Sadios? Bem, nós vamos tentar cultivar as sementes. E o que é isso? Pode ser nosso futuro. Estamos pronto? Passem pelo laboratório 32 e levem isto com vocês. Cabo de uma moto. Esta é a chave da moto do laboratório 32. Eu a dirigia quando jovem. Espero que ainda funcione. A obra daqui é robôs ainda mais poderosos. Cuidado. E continue sadios. Nós estamos juntos. Salvado também. Para mais tônico.
Ver se tem alguma coisa aqui nos esgotos. Uma missão secundária. Porra, eles batem bem. Pra não tomar mais uma porrada ali já era. Toma. Será que ele agora já tá morto? Lanterna. Tinha uma ponte aqui. Eu vi. Pronto, não tem nada aqui. Mas é verdade. Alguém está vindo. Vamos dar o fora. Esquisito. Ah, beleza. Nossa, que gato filho da mãe, mano. Miou bem na hora e meteu o pé. É uma arma, vai morrer. Os bichos são fortes, cara. Morreu, velho. Ah, não acredito, mano. Acho que eu vou morrer, mas. Também tô nubando, né? Pô, esse negócio no meio do caminho vai ficar fazendo barulho. Tô pedindo. Agora não morre mais, não. Queijo aqui. Pronto.
comido isso não. Ah, qual foi, mano? Porra, mano. Ai, mano. Tem que matar o cara, morri. Acabei com meus tônicos. Cansei um pouco de jogar Chrono Trigger, vou jogar no outro dia. Vou colocar o jogo aqui. Aí eu não vou me lembrar onde eu parei. Quatro horas de jogo já.